E hoje é o dia de parabenizar os nossos formandos do ABC. A Creche Pequeno Príncipe, a Escola Benedita Avelino e a Escola Maria da Guimarães estão de parabéns. São 100 formandos que hoje concluem a educação infantil e fazem a festa junto com os pais, junto com a comunidade escolar. Parabéns à nossa administração, parabéns aos nossos formandos, parabéns aos nossos alunos que hoje estão fazendo a diferença mais uma vez em Centro do Guilherme. Para mim é um momento muito feliz dessa noite aqui, estar dando a colação de grau dessas crianças, que sabemos que é o primeiro passo da vida dessas crianças que eles estão dando. Quero parabenizar a todos os pais, a todas essas crianças, e sabemos que através da educação é o melhor caminho para a gente desenvolver o município. Quero aqui agradecer ao trio de deputados Josimar, Detinho e Fabiana, que muito tem me ajudado nessa administração, e desejar para todas essas crianças um Feliz Natal e um próspero Ano Novo cheio de realizações.